Eu sou a Simi e hoje eu vou mostrar para vocês esse celular aqui que é o Huawei P40 Lite. Eu mostrei para vocês o vídeo do P40 Pro, fiz fotos comparativas. Se vocês ainda não viram, acessem o link aqui em cima, porque essa linha P40 tá demais. Esse celular aqui foi disponibilizado pela Huawei Mall, lá do AliExpress. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Eles estão com uma promoção super legal. Se você conseguir descobrir o preço do celular, vai ter sorteio de 10 peças desse celular aqui, ó. Então eu também vou deixar o link para você poder participar da promoção. Gente, eu vou até pedir desculpa para vocês se de repente não dá para escutar direito, mas é porque, como vocês podem ver, nós ainda temos que utilizar a máscara por aqui. É, inclusive, o review dessa máscara ou eu fiz ou eu vou fazer. Se acaso já tiver feito o vídeo, eu vou deixar o link aqui em cima também. Mas hoje eu vou mostrar para vocês o unboxing dessa belezinha aqui. Vou fazer câmera teste também, então fiquem ligados. Vamos lá? O Huawei P40 Lite vem numa caixa assim, ó, branquinha, bem simples, apenas escrito aqui em dourado, ó. Vocês podem reparar assim, ó, que não tem relevo, não tem nada, tá? Aqui na frente vem aqui o lembrete para vocês utilizarem o App Gallery da Huawei. Oficialmente não tem instalado o Google Play, por isso que eles indicam para vocês utilizarem o aplicativo deles. Mas eu vou ensinar para vocês em outro vídeo como vocês podem instalar o Google Play e os aplicativos da Google, tá? Tanto nesse P40 Lite quanto no P40 Pro, dá para instalar sim. Eu falei que no outro vídeo que não dava, mas dá para instalar e eu vou ensinar para vocês. Aqui nessa parte de baixo vem essa caixinha, ó. E aqui eu acredito que deveria vir uma capinha, mas nessa caixinha não veio. Eu até perguntei para o rapaz se eles tinham esquecido de colocar a capinha, se eles abriram a caixa e esqueceram de guardar, ou se não vinha mesmo capinha. E ele falou que ele tem que perguntar pro amigo dele na segunda-feira só, porque foi o amigo dele que embalou para mim o celular. Então eu vou ficar devendo essa informação para vocês, tá? Aqui vocês podem ver que ele vem com um cabo tipo C, ó, para vocês poderem carregar o celular e passar os dados. Vou até mostrar aqui dentro, ó. É bom vocês prestarem atenção e não perderem esse cabo, tá? Porque esse cabo é um cabo rápido para vocês utilizarem com o carregador que eu vou mostrar para vocês agora. Ó, esse é o carregador que vem junto, é um carregador supercharge de 40 watts. Ele carrega esse celular aqui, ó, que tem uma bateria de 4.200 mAh, 70% da bateria em 30 minutos. Então é super rápido. Super importante ressaltar que com esse plug aqui, ó, vocês podem estar utilizando no Brasil. Aqui na parte de trás nós temos 4 sensores, um de 48 megapixels f1.8 wide, um de 8 megapixels f2.4 ultra wide, um de 2 megapixels f2.4 para macro e um outro de 2 megapixels f2.4 para profundidade. Gente, o celular ele é muito bonito, ó. Na verdade a cor dele é uma cor só, mas quando você mexe um pouco ele, ele começa a fazer um degradê, assim, ele começa a ficar mais escuro, dependendo de como a luz baixa no celular. Essa parte de trás e essa parte do lado aqui, ó, ela é todinha feita de plástico, mas é um plástico muito bem feito, muito bem acabado, nem parece plástico, é muito bonito. Ó, como vocês podem ver, aqui na parte de cima não tem nada. Do lado esquerdo nós temos o botão de volume e o botão de liga e desliga. E é aqui que vocês vão ler a impressão digital. Aqui na parte de baixo vocês podem ver que tem um speaker, um microfone, a entrada tipo C. E aqui temos o jack 3.5mm para vocês colocarem o fone de ouvido. Aqui desse lado vocês podem ver que só tem a gavetinha do dual SIM card. E vocês podem estar utilizando um slot para colocar um nano memory. Aqui na frente vocês podem ver que tem uma câmera selfie de 16 megapixels f2.0 wide. Ele tem uma tela de 6.4 IP. Vem com Kirin 810, Android 10, MIUI 10. Vocês podem encontrar ele na versão 6 ou 8 GB de RAM, 128 ou 256 de memória. Se vocês entrarem aqui na câmera, vocês vão encontrar o AR Lens, Night, Portrait, Foto, Vídeo. E aqui temos o More. No More vocês têm o modo Pro, Slow Motion, Panorama, Aperture, Light Paint, HDR, Time Lapse, Moving Picture, Stickers, Documents e Super Macro. Vocês podem ver que apesar de ser uma tela IPS, é uma tela bem bonita, ó, bastante cor. Porém, eu achei o brilho dela um pouco baixo, tá? Mas assim, é uma tela bem bonita mesmo, bem agradável de se olhar. Eu só não gostei muito dessa borda aqui de baixo, achei ela um pouco grossa demais. Mas fora isso, eu gostei bastante, ó. Vocês podem ver que o celular ele tem uma pegada super boa na mão. Pra mim, eu acho que é um tamanho ideal. Gente, vocês podem ver que esse aqui é o som do próprio celular. Eu coloquei no máximo para vocês verem. E se vocês tamparem aqui embaixo, ó,
ele tampa todinho. Então esse aqui não é um som estéreo. Gente, vocês podem ver que a resposta para o destrave é super rápido. Ó. Um, dois, três e... De novo? Peraí. Um, dois, três e... Mais uma vez. Super rápido, né? Bom, dando uma gravadinha aqui pra vocês, ó, de Hot and Babe. É, não tem tantas pessoas como tinha antes, tá? Mas já tem bastante pessoas nas ruas. Vocês podem ver, ó, que bastante pessoas estão passeando hoje aqui, ó, no domingão. E eu vou lá embaixo pra mostrar um pouco mais pra vocês. Gente, essa aqui é a imagem da câmera selfie e o som do celular também, tá, gente? Eu não vou sair correndo hoje porque... Eu tô com a mochila aqui, ó, bem pesada, tá? Mas eu vou andar um pouquinho mais rápido pra vocês verem, ó. Pera aí. Vocês darem uma olhada aí na estabilidade, tá? Fique prestando atenção porque a estabilidade de dia e de noite, ela muda bastante. Bom, gente, vocês podem ver que eu tô aqui no restaurante com comida de Hong Kong, ó. E já tá bem escuro, ó, porque já é de noite. Mas eu resolvi gravar pra vocês aqui dentro pra mostrar pra vocês como é que fica a iluminação dentro de ambiente fechado, ó. Porque é a iluminação artificial e ambiente escuro, né? Aparentemente, parece bem boa, né, ó. Eu vou primeiro aproximar aqui com a mão mesmo pra vocês verem os detalhes, ó. E pelo menos da tela aqui do celular parece que tá boa a imagem, né? Isso aqui é aquele frango agridoce, que é bem diferente do Brasil. Agora eu vou dar um zoom aqui com a câmera mesmo, ó. Opa! Pra vocês repararem na qualidade. Gente, quem nunca sonhou já estar em um shopping todo vazio? Olha só! Eu preciso sair correndo daqui porque o shopping tá fechado e eu preciso achar a saída para poder ir embora. Mas o shopping é praticamente só meu! Vou fazer aquela corridinha para não perder o costume, para vocês verem aí a qualidade da estabilidade em ambiente escuro, tá bom? Vamos lá? Um, dois, três e... Deu, né? Na verdade tá bem mais escuro do que parece. Na tela que parece tá bem bom, hein? Eu vou virar aqui a câmera rapidinho pra mostrar pra vocês. Gente, olha o robozinho aqui do shopping. Ele me segue. Hello! Gente, eu não sei se aí no Brasil ainda tá permitido ter esse tipo de máscara, porque em São Paulo eu lembro que uma época foi proibido. E olha a maquininha que tem aqui, ó, pra pegar máscara elétrica. Ali no fundo tem a máscara do Pikachu, olha só que bonitinho.
vocês acharam do celular, se vocês acharam que o custo-benefício dele tá bom ou não. Deixa aí nos comentários também o que vocês acharam, se vocês tiverem alguma dúvida. E não esqueçam de entrar no link que eu vou deixar na descrição e no primeiro comentário para vocês participarem lá da promoção. E quem sabe você não é o próximo a ganhar um celular desse também. Gente, eu vou ficando por aqui. Não esqueça, se vocês ainda não forem inscritos, por favor, se inscrevam. Não esqueça de ativar o sininho das notificações. E um super beijo, uma ótima semana. Eu vejo vocês no próximo vídeo.